Minha vida foi uma procura, com a alma cheia de agruras. Com a alma cheia de agruras. Eu chorava tanto. Eu chorava tanto. E tentando achar uma saída. E tentando achar uma saída. Apagar cenas da minha vida. Apagar cenas da minha vida. Quantos desenganos. Quantos desenganos. A verdade eu já conhecia. A verdade eu já conhecia. Que Jesus morreu por mim um dia. Que Jesus morreu por mim um dia. Quanto sofrimento. Quanto sofrimento. Foi ferido, também humilhado. Mantenha a distância, foi ferido, por favor. Foi ferido, também humilhado. Por amor ele sofreu calado. Por amor ele sofreu calado. Todos os momentos. Todos os momentos. Então diga pra ele, na realidade o que eu queria. Na realidade o que eu queria era nascer de novo. Apagar esse passado triste. Apagar esse passado triste. Do meu coração. Do meu coração. Enxugar as lágrimas que ainda rolam no meu rosto. Enxugar as lágrimas que ainda rolam no meu rosto. E para isso eu sei que só Jesus. E para isso eu sei que só Jesus dará solução. Meu Pai, receba agora estas vidas. Receba agora estas almas aqui diante do teu altar. Pessoas afastadas. Já há anos, há meses, há dias, que estavam perdidos, porque deram as costas para a fé, para ti, para a tua palavra. Ignoraram a necessidade de te buscar, de te obedecer, de te amar, mas voltaram, meu Senhor, e Ele está aqui, minha amiga, meu amigo, fale com Ele. Diga para ele, voltei, voltei, Pai, porque não existe ex-filho, não existe ex-filho. Fala forte, fale, meu amigo, minha amiga. Feche os seus olhos para que você possa se concentrar. Não permita que nada nem ninguém distraia a sua atenção. Fale baixinho, mas fale firme. Fale baixinho, mas fale forte. Fale baixinho, mas fale com sinceridade. E você que está aí no seu lugar e que nunca se afastou como eu, agradeça a Deus, meu amigo. Agradeça a Ele, porque é um privilégio não ter se afastado do altar, dos braços do Pai, da casa do nosso marido, sim, como está escrito, do noivo Jesus. E você que está pela primeira vez, seja bem-vindo. Ele acabou de falar com você, que não entendia a razão dessa tristeza no seu espírito. Você que aparentemente tem tudo para ser feliz, realizado. Você que aparentemente tem tudo para ser uma pessoa alegre, segura, definido, mas infelizmente não tem sido, porque você é solteiro espiritualmente, ou talvez namorava com o Senhor Jesus, só buscava a Deus, só orava a Deus, só invocava o seu nome para pedir bênçãos, para pedir resolução de problemas, ou realização de sonhos. Mas você, meu amigo, você que fazia parte do grupo dos que ignoravam o Senhor Jesus, que achava que não precisava dele, porque jovem, saudável, bem sucedido, com mulheres aos seus pés, homens correndo atrás de você, você achava que não precisava, mas nada nem ninguém pode ocupar o lugar que só o Espírito Santo pode.
Por isso agora você pode dizer para Ele: estou aqui, Senhor Jesus, pela primeira vez, diante do Teu altar, porque quero me entregar. Fale, meu amigo, minha amiga, você que está em casa, no hospital, você que está no trabalho, no presídio, aonde quer que você esteja, fique de pé aí diante do seu televisor, do seu computador, porque o noivo está aí. Como está aqui, ele está aí, pois ele não faz acepção de pessoas. Ó Espírito Santo, perdoe esta pessoa, meu Pai, perdoe esta pessoa que na sua ignorância te irou muitas vezes, te aborreceu muitas vezes, esta pessoa que fez escolhas erradas, andou em lugares errados, se envolveu com pessoas erradas, esta pessoa que praticou uma religião, uma fé contrária à tua palavra, contrário aos teus ensinamentos, Jesus. Mas agora, diante do teu altar, como também os que estão nos seus respectivos lugares, fazem agora uma confissão que o Senhor já sabe, o pecado que está separando esta pessoa de ti, seja ele qual for, pode confessar, meu amigo, porque agora você recebe o perdão. Se você confessar, se você reconhecer que pecou e colocar para fora esse pecado, essa acusação do diabo, sim, dos demônios que lhe armaram uma cilada, lhe tentaram e você caiu por falta de temor, por falta de responsabilidade com a sua alma, por falta de respeito a Deus, por falta de consideração por tudo que Ele sofreu na cruz. Você pecou deliberadamente, voluntariamente, conscientemente. Então peça perdão, meu Pai, ó meu Pai. Em nós não há perfeição, porque somos humanos. E quando não pecamos com pensamentos, pecamos com palavras. Quando não pecamos com palavras, pecamos com sentimentos que alimentamos. Sentimentos enganadores do coração. Por isso o Senhor disse que o coração é corrupto, é enganador, quem o conhecerá? E por isso o Senhor promete dar um novo coração, dar um novo coração para então dar o teu espírito. Aleluia, que maravilha, que proposta gloriosa. A gente entrega o velho e recebe o novo. A gente entrega o pecado e recebe o perdão. A gente entrega a tristeza e recebe a alegria da salvação. A gente entrega a alma e a gente recebe a vida eterna. Ó Espírito Santo, perdoe esta pessoa, meu Pai, que não quer mais viver no erro, não quer mais viver, seja no vício, ou na prostituição, na violência ou na corrupção, seja na idolatria, ou no egoísmo, no materialismo, na vaidade, ou no espiritismo. Eu não sei, meu Pai, qual foi o pecado. Eu não sei qual é o pecado que tem procurado condenar esta pessoa.
ou que está separando esta pessoa de ti, mas uma coisa eu sei, foi o Senhor que nos trouxe aqui. Então diga para Ele, meu amigo, minha amiga, eu quero me casar contigo. Fale, fale baixinho, mas fale firme. Fale aí no seu lugar, com determinação. Fale aí agora, meu Pai, eu quero me casar contigo. E por isso eu confesso tudo aquilo de errado que eu tenho feito e que tem te aborrecido. Ele está aqui, minha amiga, meu amigo. Ele ouve você. Ele quer te perdoar. Ele quer te salvar. Ele quer fazer algo extraordinário, magnífico. Ele só está esperando você rasgar o seu coração, sim, e derramar a sua alma para que Ele possa lavá-la. Aleluia! O noivo está aqui. Por isso Ele disse: por um breve momento te deixei, mas com grande misericórdia te recolherei. Você ouviu isso com seus olhos fechados? Está escrito. O versículo seguinte é: por um breve momento te deixei, porque você me aborreceu, você pecou contra mim, você me ofendeu, você me desprezou, você achou que não precisava de mim, e eu me aborreci, mas foi por um momento, não foi para sempre, mas com grandes misericórdias te recolherei, te aceitarei. Agradeça a Ele por isso, minha amiga. Agradeça a Ele por isso. Não importa o pecado que você tenha cometido, bispo, eu abortei, eu me prostituí, eu fiz um pacto com Satanás, eu roubei, eu matei, eu menti, eu falei coisas horríveis sobre Deus, sobre a igreja, sobre a palavra de Deus. Meu amigo, não importa o que você fez, o que importa é o que você faz aqui agora. O que importa para Deus é o que você decide ser e fazer a partir de agora. Então, se humilhe. Eu sei que você sente uma vergonha profunda. Eu sei que você percebe aí agora o peso da espada da lei, lhe acusando, dizendo: você não merece o perdão, você não merece a Deus, você não merece ser salvo, você já conhecia a verdade, você foi um bispo, você foi um diácono, você foi um pastor, um obreiro, você foi alguém que inclusive ensinou a outros a verdade, e agora você está aí, vivendo em pecado. Não dê ouvidos, meu amigo, à voz do acusador, não dê ouvidos à voz do diabo. Use a sua fé inteligente, concentre a sua fé e continue falando, continue derramando sua alma, dizendo para Ele: meu Pai, é verdade, pequei contra os céus, pequei contra Ti, pequei contra a Tua obra, pequei contra a Tua palavra, pequei contra a minha dignidade, pequei contra a minha fé, mas estou aqui, aleluia, está aqui. E Deus disse: com um pouco de ira escondi a minha face de ti. Repita, por favor, com seus olhos fechados: com um pouco de ira escondi a minha face de ti, por um momento, mas com benignidade eterna me compadecerei de ti, diz o Senhor, o meu Redentor, o meu Salvador. Abra suas mãos e agradeça a Ele pelo perdão.
não é uma emoção, meu amigo, é uma certeza absoluta que Ele lhe perdoa. Não é uma fantasia, não, é uma realidade. O perdão de Deus chega à sua alma. Seja perdoado, seja perdoada. Sim, Ele lava a sua alma no seu sangue. Ah, meu Pai, como é maravilhoso saber que tudo que o Senhor sofreu em meu lugar na cruz não foi em vão. Fala, eis-me aqui, Senhor. Fala forte, estou aqui. Não foi em vão, eu ouvi a tua voz, eu recebi o teu chamado e eu criei. E porque eu criei, eu vim. E porque eu criei, eu falei. E eu falo, eis-me aqui, porque quero te honrar, quero te amar, te obedecer. Aleluia. Receba a paz que lava a sua alma, o sangue do Cordeiro de Deus, do Filho do Altíssimo, o noivo, que veio ao mundo como Cordeiro de Deus, para lavar você como a mim, para nos vestir de branco. Glorioso, eterno Deus de Abraão, de Isaac e de Israel, o Senhor está aqui. O Senhor aguardou por este momento. Por muitos anos o Senhor esperou por este dia, porque o Senhor sabia que hoje seria o teu casamento com Ele, com ela. Seja perdoado, meu amigo, minha amiga, seja perdoada. Coloque aliança sobre o seu peito, o seu coração. Queima, Jesus, queima, queima toda a amargura. Limpa, limpa, Jesus, deixe a minha alma pura. Toca, toca, Jesus, toca, toca fundo no meu ser. No seu amor me surpreenda. Quero receber tua presença no teu abraço de poder. No teu abraço de poder. Cante forte, queima, Jesus. Queima, Jesus. Queima, queima, queima toda a amargura. Limpa, Jesus. Limpa, Jesus, deixa minha alma pura. Deixe a minha alma pura. Toca, toca, Jesus, toca, toca fundo no meu ser. Que teu amor me surpreenda. Quero sentir tua presença, no teu abraço me envolver. No teu abraço me envolver. Aleluia. Ó, meu Pai, sobre o nosso coração está a aliança que nós queremos selar contigo. Então agora, meu amigo, que você está livre de toda acusação, agora que você foi perdoado, lavado no sangue do Cordeiro de Deus, o noivo quer ouvir a sua declaração de fé. O noivo quer ouvir a sua declaração de amor. Ele quer ouvir a sua declaração de entrega. Então já não fale mais do passado, porque agora, com a paz, você pode face a face dizer para Ele: eu quero te agradar. Eu já te desagradei muitas vezes. Entre fazer a minha vontade e a tua vontade, Jesus, eu escolhi fazer a minha. Mas aqui agora eu quero dizer para ti
que entre a minha vontade e a tua vontade. Eu quero fazer a tua. Fale para ele. Você que vivia fazendo a vontade dos outros, você vivia preocupado em agradar os outros, você vivia ansiosa, ansioso em receber a aprovação dos outros e esquecia, ignorava a necessidade de agradar ao Senhor Jesus, o noivo. Você esquecia de buscar a aprovação dele em meio a tantas pessoas, ansiedades, sonhos. Fale para ele, ele está aí diante de você. Você não precisa chorar, meu amigo, minha amiga, nem se emocionar. Você precisa crer. Eu peço desculpa por chorar. Eu estou intercedendo, meu Pai, por esta pessoa que o Senhor sabe que viveu toda uma vida de ilusão, procurando satisfação em pessoas, em coisas. E o tempo foi passando, ele foi envelhecendo. Mas agora ele está aí dizendo para ti: aqui está a aliança do meu peito, Senhor. Eu quero viver para ti. Fale para o noivo, ele quer ouvir. Você tem que falar. Se você quiser se afastar um pouquinho da pessoa que está ao seu lado, se você quiser se afastar para ficar mais à vontade, aproveite o espaço que há diante do altar. O templo é grande, graças a Deus, esse lugar é grande. Como grande é o amor, é a fidelidade, é o poder, é a grandeza do nosso Deus. Aleluia. Oh, meu Senhor, porque o Senhor é grande. Algo grande tem que acontecer hoje aqui nesta vigília. Tem que acontecer um casamento, porque agora a noiva está se declarando. A noiva está dizendo que quer viver para ti. Esse homem nunca disse para ti, essa mulher, este jovem, nunca disse para ti que queria te servir, te agradar, te obedecer, viver para fazer o que o Senhor quer que seja feito e não o que ele está acostumado ou sonhado ou planejado fazer. Ele está aí, tão pertinho de você. Ouça, meu amigo, minha amiga, o noivo está tão pertinho de você, tão pertinho, que se você pudesse vê-lo, você o agarraria, abraçaria forte. Ele está tão perto de você, tão pertinho de você, que se você pudesse vê-lo, talvez você se assustaria. Mas não de medo, não, porque ele é lindo. Ele olha você nos olhos e vê a sua alma. Ele vê você como realmente você é. Meu Pai, nós podemos enganar a todo mundo, mas não podemos enganar a ti. Nós podemos iludir os outros, mas nós não podemos nos iludir. O Senhor está aqui e agora que Ele faz a sua declaração. Receba, meu Deus, esta vida. Ofereça a Ele a sua vida, meu amigo. Diga para Ele: meu Pai, a única coisa que me restou
foi a minha alma. Que darei em troca dos benefícios que o Senhor me tem dado? Que darei pelo perdão que o Senhor acabou de me conceder, escrevendo o meu nome no livro da vida? Nem todo o dinheiro do mundo, nem todas as pedras preciosas, o mundo inteiro vale menos, ou não é capaz, melhor dizendo, de pagar pela minha alma. Pois o Senhor disse que uma única alma, vale mais que todo mundo, vale mais que o mundo inteiro. Oh, meu Pai, então que darei? Que tenho eu para te oferecer? A única coisa que eu tenho de valor, repita, meu amigo, minha amiga, todos aqui presentes e você que nos acompanha de qualquer lugar do mundo, diga: Deus. A única coisa que tenho de extremo valor é a minha alma, e eu tenho o poder de decidir entregá-la a ti ou não. E eu decido aqui, agora, neste dia do meu casamento com o Senhor, entregar a minha alma. Ele recebe a sua alma agora, pode adorá-lo, pode dizer: eu te amo. Ele recebe a sua alma, meu amigo, a alma que foi desprezada, humilhada, triste, amargurada, é agora recebida pelo noivo. Ele valoriza a sua alma, ele valoriza sim você, porque Ele sabe que a sua alma, como a minha, é eterna. Receba aí agora, meu Deus, a nossa alma nos teus braços, como a noiva que se entrega ao noivo, que segura na sua mão, dizendo: sim, eu aceito beber o cálice da salvação, eu aceito sim o teu perdão, eu aceito sim os compromissos de te amar, sim, com o compromisso de te servir, de ser fiel a ti. Aleluia, eis-me aqui, meu Senhor. Receba, ó Deus, o louvor, receba agora a adoração da tua igreja, dos teus servos, dos teus filhos em todo o mundo. Esta pessoa que não foi batizada hoje, às 7 da manhã, às 9h30, ao meio-dia, às 15 horas, mas permaneceu, ficou, porque agora seria a hora. Hoje, meu Pai, é o dia. Aleluia. Ele que esteve na tua casa hoje pela manhã ou pela tarde, mas não foi batizado, e agora está te buscando em casa, está te buscando no trabalho, está te buscando aqui conosco no templo. Seja batizado, meu amigo, seja batizado agora. O noivo, ele segura na sua mão. Aleluia. Oh, meu Pai, receba a nossa adoração, porque nós queremos te servir. Diga para ele: gaste a minha vida, Senhor, se me restam um dia, um mês, um ano, uma década, se o Senhor não virá nos nossos dias nos arrebatar para nos livrar da grande de tribulação que está prestes a vir sobre todo o mundo, meu Pai, então que eu possa envelhecer te servindo, te obedecendo, te amando. Diga: nada, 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 nem ninguém jamais me separará de ti, pois eu me caso contigo, eu me entrego a ti. Eu sei, eu sei, eu sei que o Senhor me aceita. Aleluia, glorioso, magnífico, eterno Deus,
Recebo louvor, adoração dos teus filhos, meu Pai, neste momento. Diga para ele: conheces meu querer, conheces minha fé, conheces meu caminho, a minha história. Do mundo me afastei, do me afastei, minha vida entreguei, minha vida te entreguei, e foi a melhor escolha, e foi a melhor escolha, e é que eu já fiz. Amigos eu perdi, amigos eu perdi, deixei as ilusões. Disseram que eu não suportaria, disseram que eu não suportaria. É verdade. E em meio à solidão, e em meio à solidão, eu vi que a tua mão, eu vi que a tua mão, no meio da aflição me conduzia, no meio da aflição me conduzia. Amigos eu perdi, amigos eu perdi, deixei as ilusões, deixei as ilusões, disseram que eu não suportaria, disseram que eu não suportaria. E em meio à solidão, e em meio à solidão, eu vi que a tua mão, Jesus, eu vi que a tua mão, no meio da aflição me conduzia, no meio da aflição me conduzia. Ah, se antes eu soubesse, ah, se antes eu soubesse, como é honroso te servir, como é honroso te servir, não perderia o tempo que eu perdi, não perderia o tempo que eu perdi. Agora que te encontrei, agora que te encontrei, nunca mais te deixarei, nunca mais te deixarei. És a melhor escolha que eu já fiz, és a melhor escolha que eu já fiz. Ah, se antes eu soubesse, ah, se antes eu soubesse, como é honroso te servir. É uma honra, é um privilégio. Não perderia o tempo que eu perdi. Agora que te encontrei, encontrei o noivo, eu encontrei, nunca mais te deixarei. És a melhor escolha, és a melhor escolha que eu já fiz. Ele recebe o seu louvor e lhe traz uma alegria indizível. É a alegria da salvação, meu amigo. Ah, minha amiga. Ele creu em você. Ele creu no que você acabou de dizer. E ele lhe dá a alegria da salvação. Aleluia. Se você não sabe o que dizer, então diga aleluia, que significa Deus seja louvado. Se você não sabe o que dizer, então fale o nome do Deus vivo, que queima os nossos lábios, que acelera o meu coração quando eu pronuncio Jesus, que me faz sorrir em meio às tribulações, perseguições, humilhações, decepções. Quando eu pronuncio o seu nome, uma força, uma alegria, um gozo invade a minha alma. Você está nos braços, você está segurando na mão do noivo, ele está olhando para você nos olhos. Então receba a alegria da sua presença, a alegria da salvação. Ele escreve o seu nome no livro da vida. Sim, meu amigo, o seu nome que estava no livro da morte,
porque você o ignorava, ou porque apenas o namorava. Mas agora que você se entregou, se preparou e o adorou, ele lhe dá a alegria da salvação. Você não tem que sentir um arrepio, você não tem que chorar, você não tem que cair ou sentir algo, não. O que você tem é que crer. O que você tem que receber é a crença, que é a revelação, é de espírito para espírito. Você recebe esta certeza agora, que você é salvo. E se você der o seu último suspiro aqui agora na casa de Deus, que honra, você iniciará a eternidade com o Pai. E se Ele voltar hoje, antes da meia-noite, em um abrir e fechar de olhos, você será arrebatado. Literalmente, Ele levará o nosso corpo, não deixará o nosso corpo neste mundo. Já que você se manteve fiel a Ele, já que você se casou com Ele, aleluia, glorioso, meu Pai, gaste a minha vida, diga para Ele, usa-me, Senhor, como o Senhor quiser. Eu tinha planos, eu tinha sonhos, fale, eu tinha objetivos, fale para a minha vida familiar, sentimental, profissional, ministerial, mas eu quero agora colocar tudo diante de Ti, meu noivo, porque já não sou mais solteiro. Fale, eu quero dizer para Ti que eu aceito os Teus sonhos para mim, os Teus objetivos para mim. Eu aceito, meu Pai, os Teus planos para mim. Eu abro mão dos meus, porque eu sei que os planos, os sonhos, os objetivos do Senhor são sumamente superiores e melhores do que o meu. Por isso, eu abro mão dos meus, eu abro mão de todos eles. Fala para Ele, fale para Ele. E a boa, perfeita e agradável vontade de Deus prevalecerá na sua vida, meu amigo. Aleluia. Aleluia. Como é bom, meu Pai, saber que Te encontramos aqui, neste altar, que é o poço aonde nós saciamos a nossa sede. No poço Te encontrei. Diga para Ele, aqui no altar, eu bebo desta água, a água da vida. Aleluia. No poço Te encontrei, e sede nunca mais senti. Fale com Ele. Eu devo tanto a Ti, eu devo tanto a Ti, tornaste o meu deserto um jardim. No poço Te encontrei, no poço Te encontrei. Sede nunca mais senti, e sede nunca mais senti. Eu devo tanto a Ti, eu devo tanto a Ti. Diga, eu devo tudo a Ti, eu devo tudo a Ti. Tornaste o meu deserto um jardim, tornaste o meu deserto um jardim. Abraça-me, abraça-me. Contigo irei, contigo irei ao altar, ao altar. Lutar, sacrificar.
sacrificar. Vencer, recomeçar. Vencer, recomeçar. Abraça-me, diga. Abraça-me, contigo irei. Contigo irei ao altar. Diga, lutar, sacrificar. Lutar, sacrificar. Vencer, recomeçar. Vencer, recomeçar. Foi bom te esperar. Foi bom te esperar. Agora não vou mais errar. Agora não vou mais errar. Pois conheci o amor que vem da fé. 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 Abraça-me. Abraça-me. Contigo irei. Contigo irei. Diga ao altar. Ao altar. Lutar, sacrificar. Lutar, sacrificar. Vencer, recomeçar. Vencer, recomeçar. Ah, meu amigo, levante a sua cabeça. Olhe para a Arca da Aliança, símbolo da aliança de Deus com o seu povo. Com carinho, olhe para este altar. Vocês que estão em casa, olhem para o nome que está sobre esta arca. Santidade ao Senhor. Pegue esta aliança sem pressa. Sem afobação, tire aí do recipiente ou da bolsinha. Segure na sua mão direita esta aliança. Feche os seus olhos. E assim, meu Pai, como a arca da aliança que se abre, assim é o Senhor estendendo a sua mão para que coloquemos a nossa aliança no teu dedo. Levante a sua cabeça, meu amigo, minha amiga. Feche os seus olhos e permita ser iluminado pela luz que brilhará da arca da aliança. Você que aceita o Senhor Jesus como seu Senhor e único e suficiente Salvador, então diga: eu juro que te aceito como meu único e verdadeiro Deus. Deus, Pai e Senhor eterno. Prometo ser fiel a ti todos os dias da minha vida. Prometo ser verdadeiro, honrar a minha palavra, amar ao Senhor sobre todas as pessoas e coisas, na saúde ou na doença, na prosperidade ou na dificuldade, sendo honrado ou perseguido, nunca te deixarei. Prometo meditar, valorizar e praticar tua palavra todos os dias da minha vida. Prometo guardar e valorizar a minha salvação sobre todas as coisas, todos os dias da minha vida, até o último suspiro. Levante a aliança, por favor, na sua mão direita, pois eu a declaro consagrada como símbolo da nossa aliança com o Deus vivo, que por meio da sua palavra nos revelou a verdade que nos fez livres.
coloque, amigo, amiga, em nome do Filho e do Espírito Santo, esta aliança no seu dedo. Aleluia. Pode adorá-lo na língua dos anjos, sem medo. Pode glorificá-lo no seu próprio idioma. Se você resta algo a falar, fale, porque agora é a sua oportunidade. Ah, meu amigo, aconteceu. Aconteceu o seu casamento, aconteceu. Graças a Deus, o casamento tão esperado por Deus. Aleluia. Ah, que dia, meu Senhor. Nunca me esquecerei deste dia. Aleluia, glorificado, magnificado, exaltado seja o Senhor. Ah, que dia, meu Senhor. Ah, que dia, meu Salvador. Ah, que dia, meu amor. Ah, que dia, meu amor. Quando enfim te encontrar. Quando enfim te encontrei. Te encontrar. Encontrar meu Salvador. Encontrar meu Salvador. Finalmente. Finalmente. Conhecer. Conhecer o meu amor. Cante a que dia, meu Senhor. A que dia, meu Senhor. A que dia, meu Salvador. A que dia, meu Salvador. Dia que encontrei o meu amor. Dia que encontrei. Foi hoje. O meu amor. Foi agora. Te achei, meu Jesus. Te achei, meu Jesus. Te achei, meu Salvador. Te achei, meu Salvador. Finalmente encontrei o meu amor. Finalmente encontrei o meu amor. Abra suas mãos. Ah, que dia. Ah, que dia, meu Senhor. Aleluia. Pode adorá-lo. Ah, que dia. Pode exaltá-lo. Ah, meu Salvador. Não se preocupe em cantar. Fique à vontade. Ah, que dia. Você está livre. Meu livre. Amor. Encontrar meu Salvador. Encontrar meu Salvador. Finalmente conhecer o meu amor. Ah, que dia, meu Senhor. Ah, que dia. Repita calamala xalabarasi. Canta lamala xalabarasi. Pode adorá-lo. Salvador, esteja livre no seu espírito para exaltar. Dia que encontrei o meu amor. Te achei, meu Jesus. Te achei. Canta forte, meu Jesus. Te achei, meu Salvador. Te achei, meu Salvador. Finalmente encontrei o meu amor. Finalmente. Aleluia. Te encontrei o meu amor. Faça votos aí agora. Sim a Ele, dizendo: Senhor, que a minha vida seja para te glorificar. Sim. Todos os dias, para sempre. Porque, meu Pai, um dia o Senhor virá nos buscar, como prometeste, em um abrir e fechar de olhos. E que este homem, este jovem que está aqui presente, ou que nos assiste de qualquer lugar do mundo, faça parte do arrebatamento. Pois selado com teu Espírito, eu determino que ele seja aí agora. Aleluia. Acontece agora o maior de todos os milagres. O milagre que coroa todas as outras bênçãos.
Eterno Deus, prepare a tua igreja, meu Senhor, pois vivemos dias difíceis e dias piores virão, mas o Senhor prometeu nos livrar da grande tribulação, antes que o anticristo seja revelado, antes que o mundo eleja o anticristo como seu Senhor. Nós que já elegemos a Ti, Jesus, como nosso noivo e Salvador e Deus, seremos guardados, arrebatados e protegidos para morar contigo. Aleluia. Abre o entendimento destas pessoas para entenderem as profecias, para entenderem, meu Pai, o teu plano magnífico, glorioso, eterno, mas que começa aqui, nesta vida, por meio da decisão de se casar contigo e se manter fiel, leal a ti até a morte, por meio da prática da obediência à tua palavra. E todos digam graças a Deus e amém. Aleluia. Graças a Deus. Se você deseja participar de momentos como esse, venha neste domingo às 18 horas, na Vigília do Espírito Santo. Avenida Celso Garcia, 605, Brás.